told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bem-vindos a mais um Dia da Comunidade, pessoal. Estamos aqui na Praça da Liberdade, em Belo Horizonte, com essa galera reunida aqui, fazendo o evento do Dia da Comunidade do Zig Zagum de Galá. Porque anima mais do que os outros eventos anteriores, porque passarinho não dá não, né, gente? Pelo amor de Deus, né? A Paty tá aqui com a gente, né, com o pessoal aqui maravilhoso. E a gente vai fazer aquela pergunta padrão aqui, né? Quantos chains vocês já pegaram com 40 minutos de eventos, hein? 102! Eu vou colocar lá, viu? Eu vou colocar lá. Mentira! 4! A Paty pegou 4. 0! Mas você vai pegar pelo menos, ó, anota aí, 10 chains, tá? Vai lá! Você? Eu peguei um já. Pegou um. E nossa querida Frau Lorelai tá aqui. Sim, peguei 4. Eu tô empatada com a Paty. Aí, ó. Desempata aí, ó. Quem vai desempatar aí? Com certeza a Paty. Eu peguei 5. Ah, Eduardo pegou 5. Aê! Hacker! Hacker nada, menino. Aqui brilha porque confia, não é mesmo? É, então vamos confiar aqui no dedo do Eduardo aqui pra clicar, né, gente, aqui no Shine, né? Vai lá. Vamos lá. Não! Não brilhou. Pera. Empatou! Sim! Aê! Ah, aê! Agora tá com um desempate. Vamos ver. Não? Não brilhou. Pode deixar que eu vou saindo aqui. Tá difícil? Tá difícil. Eduardo tá com dedo bom não, só pra ele. Só não. Não dá certo isso não, viu, Eduardo? É verdade. Brilha, desgrama, infusado. Não, não brilhou. Tá com raiva de mim. Vamos ver o normal, né? Vai. Ele tá aparecendo? Ah, o menino falou que pegou ele brilhante. Uai, então tá bom, né? Pegou. É, Eduardo, não tá dando jeito, não. É, pessoal, o primeiro take aqui nunca brilha pra mim. Vocês já acostumaram. Eduardo aqui também não deu sorte. Então vamos começar o Dia da Comunidade agora. Tem muita coisa legal. Vou ativar o Lucky Egg, vou ativar a Starfish e vou ativar a Mega Evolução do Mega Pidgeot pra pegar a doce maior. Aí, ó, brilhou! Aí, ó, brilhou mais um e a gente vai continuar aqui com esse sol brilhando na nossa cabeça também, né? Aqui sempre aparece algum 100%. Cara, os três últimos CDs que a gente fez teve 100%. Pois é, aqui sempre aparece. Enquanto a galera tá aqui, pessoal, reclamando que não pegou 100%, nós estamos fazendo um Arlo aqui pra ver se a gente pega um Charmander, Shadow e Shine, né? Enquanto isso, quantos Shines eu peguei? Shine. Nenhum, né? Zero Shine até agora. O evento não tá sendo bom pra mim, mas eu espero que eu pegue, que a gente consiga um Shadow Shine, que vai ser melhor ainda, não é mesmo? Porque daqui a pouco eu pego o Zig Zagum Shine. Vamos terminar a batalha aqui primeiro, daqui a pouco a gente volta. Batalha contra o Arlo finalizada, pessoal. E nosso querido amigo aqui, Luiz, vai fazer o favor de clicar no Charmander aqui pra ver se brilha. Ô Luiz, por favor, me dá um Shadow Shine, tô querendo tanto. Bora. Vamos lá, Niantic, ajuda nós. Brilha, brilha, brilha. Não. Jogo horrível! Não brilhou, pessoal. Vamos continuar com o Dia da Comunidade. O Luiz aqui vai jogar também, continuar jogando. E nós vamos jogar também, porque isso aqui só tristeza, derrota e sofrimento. Finalmente o primeiro Shine do Dia da Comunidade, pessoal. Ou será que não? Depois de 1 hora e 24 de evento, Zig Zagum Shine brilhou pra gente aqui, né? E o bom que minha team, a internet que deu ruim. E olha só, cadê minha Pokébola pra eu capturar? Ah não, cara, não fala que eu perdi esse Shine aqui não. Não é possível. O Renan tá segurando a câmera aqui pra gente, né? Com muita maestria aí, mas a minha internet parou. E agora, o que, que eu vou arrumar com esse Shine aqui? Será que eu perdi um Shine no Dia da Comunidade? Meu Deus, cara, que absurdo. Vou jogar uma outra bola aqui pra ver se ele vai fugir, se ele não vai fugir. Porque a minha internet tá oscilando nesse pedaço da praça, tá? Não sei se vai pegar, se vai fugir. Nós vamos ver agora
Vamos ver se a Nayant que vai trollar a gente. Seria muita sacanagem o primeiro Shine fugir. Ah, não. Seria muita sacanagem. Ó. Olha isso. Olha isso. Eu não sei se ficou. Eu não sei se pegou, se fugiu, se aconteceu alguma coisa. Voltaremos em breve. Eu não sei o que aconteceu. Fugiu? Jogo horrível? Ah, não! Deixa eu ver na mochila. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic. Se não brilha o Zig Zagoon, brilha uma coisa bem mais interessante aqui no evento, né, meus queridos? Shelmet Shine inacreditável. Vou jogar minha Frambo Dourada porque eu não quero perder o Shine mais um, né? Que eu já perdi um aqui nesse evento, né? É mesmo? Vamos é? Lá, vamos jogar aqui. Errou! Não acertei excelente, mas eu acho que ele vai ficar, beleza? Vamos lá, Shelmet, não fuja, não seja um Zig Zagoon igual o primeiro que eu perdi aqui, vai. Aí ficou, beleza? Top demais. Shelmet, que é um Shine que foi liberado na GoFest desse ano. Ele é bem rarinho de aparecer Shine. Não é bom, mas é Shine demais e a galera tá jogando aqui. Falta uma hora do evento pra acabar. Daqui a pouco a gente volta pra mostrar o balanço final do evento. E chegamos ao fim de mais um dia da comunidade na Praça da Liberdade, aqui em Belo Horizonte. E o destaque de hoje foi o Zig Zagoon de Galar, com muitos brilhantes. Não pra todo mundo, né? Quantos brilhantes você conseguiu, Diogo? Olha, Frau, eu vou ser sincero com você. Eu acho que a única coisa que tava brilhando aqui nesse evento era o sol escaldante aqui de 11 horas até 2 horas da tarde. Porque os brilhantes pra mim no dia da comunidade foram péssimos. Eu peguei apenas 5 Shine do Zig Zagoon. Só que compensou com um Shelmet Shine, que foi bastante inesperado durante o evento, que é super raro, e compensou pra caramba. Em compensação, o Eduardo e a Frau pegaram bastante Shine. Quanto vocês pegaram? Eu peguei 15. Aí, ó, 15 Shines pro Eduardo e... Eu peguei 22, mas eu trocaria todos eles por um Shelmet. Ó, a proposta tá aí. A gente... Ah, mas a gente tem que fazer uma troca sortuda. É, a gente tem que fazer uma troca de amizade sortuda, tava quase esquecendo. Exatamente, vamos fazer a troca, aproveitando esse take, né? Vamos fazer a troca de amizade sortuda aqui que eu peguei com a Frau e já encerrar o vídeo agora, né? Então vamos aqui fazer a nossa troca de amizade sortuda, a segunda troca de amizade sortuda que a gente consegue. E aproveitando que tá rolando um mega desconto de Stardust pra fazer as trocas, vou fazer algo inédito, assim. Algo que eu normalmente não faço, que é fazer troca de Shine, que a gente não tem. É mentira! Que normalmente gasta milhões de Stardust, mesmo com amizade de nível 4, é muito caro, não compensa, gente. Exatamente. Não façam isso. Mas a gente vai fazer. Então eu vou mandar pro Diogo o Articuno Shine. Que eu não tenho ainda, o único pássaro Shine de canto que eu não tenho. Não é muito lindo, e como gente. Eu já completei a família do Shelmet na GoFest, o de hoje eu vou passar para a nossa queridíssima Frau aqui, para ela registrar o brilhante do Shelmet. Eu não tenho Shelmet Shine. Então essa troca, que antes seria 40 mil de Dust, vai custar apenas 10 mil. Ainda é muita coisa, né? Mas com essa pessoa maravilhosa, compensa gastar 10 mil de Dust. Então vamos lá. Tem que vir 262 para mim e 1743 para mim. É, exatamente. Cruzem os dedos, Eduardo. Mande sorte absurda pra nós aí. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. O meu ainda está um pouquinho atrasado. Deixa eu ver o dela aqui. 259, 1711. Não é tão bom. Ah, veio 93. É, veio 89, né? Mas a gente registrou aqui dois Pokémon Shine inédito por causa do desconto. Porque se for gastar 40 mil, eu não podia querer não, hein? É, não compensa, gente. Sem contar que tudo tá voltando nesse jogo, você sempre vai ter a oportunidade de capturar um Shine que você não tem. Então não compensa gastar todo esse mundaréu de Stardust.
Realmente, pessoal, eu concordo com a Frau. Não dá pra gastar bastante Stardust à toa. É muita coisa desnecessária. Eu sei que muita gente apenas coleciona no jogo, eu entendo isso, mas eu particularmente não gasto em troca que eu não tenho registrado. Infelizmente, essa parte do vídeo aí, o áudio corrompeu, então peço desculpas que o encerramento do vídeo não ficar às mil maravilhas, como o resto do vídeo ficou bem editado. Eu queria agradecer demais a todos vocês que participaram do Dia da Comunidade com a gente lá na Praça da Liberdade em Belo Horizonte. Já estou em casa nesse momento que eu estou gravando esse áudio, já estou descansando. E é isso, pessoal, muito obrigado. Assista o resto do vídeo agora no final, porque vocês com certeza vão querer ver os pós-créditos e as ceninhas extras que eu coloquei para vocês aí assistirem. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos que compareceram na Praça da Liberdade. A gente se vê no próximo Dia da Comunidade em setembro. Espero você lá com toda certeza. A gente vai ficando por aqui. Vejo você no próximo vídeo live ou gameplay. E até mais! Fui! 'Cause I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna